nome é Rodrigo Wilson Moura dos Reis Andrade. Eu sou médico urologista, formado em 1999 pela Santa Casa. Eu decidi, desde criança, fazer medicina, porque meu pai sempre foi muito doente e eu acompanhei de perto a doença dele. Ele vinha, a gente é de Lorena, eu sou de Lorena, e ele vinha para São Paulo semanalmente fazer tratamento e teve uma evolução muito difícil, né? Não conseguia trabalhar, tinha muitas dores, sofria bastante. E esse sofrimento todo em casa me motivou a fazer medicina. Eu achava que medicina era muito importante na minha família e na família de todo mundo para deixar na mão de terceiros, na mão de outras pessoas. Eu queria participar disso, eu queria estar envolvido, principalmente por conta desse sofrimento familiar pessoal. Então eu, desde cedo, desde 8, 9 anos de idade, eu sabia que eu queria fazer medicina. Bem cedo mesmo, não é a idade normal das pessoas já saberem, né? E eu fui fazendo a minha carreira desde cedo, fui procurando os colégios na região do interior que me preparassem para o vestibular, focando o vestibular já de medicina. E com 17 anos eu passei na FUVEST, vim para São Paulo ainda com 17 anos para o meu primeiro ano de faculdade. Meu pai ainda era vivo, meu pai veio a falecer no segundo ano de faculdade. Eu fiquei na Santa Casa bastante tempo. Eu fiquei na Santa Casa os 6 anos iniciais da faculdade, 2 anos de residência em cirurgia geral, mais 2 anos em residência em urologia. Fiquei, depois que acabei a residência, mais 6 anos participando do grupo da nossa urologia aqui da Santa Casa. E fiquei, então, eu acho que... Vamos somar tudo, 6, 4, 10 mais 4, eu fiquei pelo menos 14, 15 anos direto todos os dias aqui na Santa Casa. E à medida que o tempo foi passando, a gente vai se colocando nos demais hospitais, vai trabalhando. O médico sempre tem vários hospitais, vários trabalhos simultâneos, né? Simultâneos assim, não no mesmo dia, mas trabalha em vários hospitais. E fui trabalhando em vários hospitais. Trabalho hoje em dia, eu sou credenciado em todos os hospitais de São Paulo, praticamente. Atuei mais tempo em alguns hospitais, muito nas grandes redes de São Paulo, atuei em todos. E hoje em dia eu coordeno a urologia do Hospital Albert Sabin, aqui na Lapa. Moro na Lapa, vivo e trabalho na Lapa. Tenho um consultório também central aqui na Paulista, perto do metrô Brigadeiro. Atuo bastante, então, no consultório e no hospital. Ah, foi um sonho. Um sonho não só meu, mas um sonho da minha família. Primeiro médico da família, único médico da família. E foi muito emocionante. Já conheci vários amigos, de até hoje grandes amigos, nos primeiros dias de faculdade. Foi realmente um sonho, foi muito emocionante. A intensidade com que se formam as amizades numa faculdade de medicina. É uma faculdade que exige muito de você, muito tempo, muita dedicação, mas que os laços que se formam são laços para o resto da vida. Grandes amizades com os professores, com os colegas de turma e colegas de outras turmas também, mais antigos e mais novos que você. Você tem um ambiente, uma família dentro da Santa Casa. Eu gostava de tudo, sempre gostei de todas as áreas. Foi difícil decidir qual área que eu queria atuar. Eu decidi em cima da hora, no final, depois de passar por todas as especialidades, no final do 6º ano, que eu escolhi que eu queria fazer cirurgia. Esperei passar por todas as áreas da cirurgia depois que acabei os 2 anos de cirurgia geral para escolher qual especialidade que eu queria prestar novamente. E eu escolhi urologia por se tratar de uma especialidade muito abrangente. Pode se tratar crianças, adultos, idosos, tem uma área clínica, atua clinicamente, um consultório forte e também uma cirurgia, é uma especialização cirúrgica. E que se faz cirurgias abertas, cirurgias laparoscópicas, cirurgias hoje em dia robóticas, endourologia. E eu escolhi por isso, pela abrangência de possibilidades de tratar todas as pessoas, não só
um segmento, uma população muito específica. Eu acredito que a grande contribuição da Santa Casa é um hospital de grande porte, um hospital público, que você, os professores e os alunos têm essa grande, essa vasta experiência, né, que é super importante, que realmente, apesar de você precisar estudar e ter acesso a tudo isso, você sem essa vivência física, essa vivência, experiência de hospital de grande porte, eu acho que é fundamental na formação do médico. É, a medicina está em drástica mudança, eu diria assim. A medicina evolui muito rápido, a medicina cada vez mais está ficando com robô, com tecnologias cada vez mais avançadas, e que é importante nesse momento não perder a humanização, não perder o vínculo com o paciente, aquela coisa de pele, de você examinar o paciente, pôr a mão no paciente, e isso que a Santa Casa sempre deixou bem vivo, acho que no coração de todos os alunos, de todos os médicos da Santa Casa, esse link, essa ligação com o paciente, de você, mesmo usando das tecnologias e mesmo fazendo cirurgias laparoscópicas, robóticas, aquele vínculo de olhar no olho do paciente, botar a mão no paciente, isso é importantíssimo. Mesmo hoje em dia com a telemedicina, que eu acho que vai ser uma realidade, é importante a gente não deixar de ter esse contato, isso é fundamental. Isso é uma coisa que a Santa Casa realmente influenciou bastante na gente. Eu acho que diferencia o médico da Santa Casa essa ligação pessoal, esse vínculo humano com o paciente. É diferente, eu vejo isso no dia a dia, nos hospitais. Olha, eu considero a Santa Casa e o grupo da Santa Casa, os médicos da Santa Casa, uma grande família. E o meu agradecimento à Santa Casa é, eu carrego comigo todos os dias e valorizo os pacientes e valorizo essa condição humana que faz parte da minha formação e acho que da formação de todo mundo que passou pela Santa Casa. Queria agradecer justamente essa formação humana, essa ligação com o paciente que a gente tem.